sol se pondo ao fim. Quem é de Araucária sabe bem que é assim. Ele é comunicativo, todo mundo conhece. Fala com verdade, é disso que carece. Mostra o que é bonito, o que é da região. Regaço é cultura, é pura paixão. É o regaço no ar, mostrando emoção. Falando de Araucária, direto do coração. Os cipés florescem, o povo vibra junto. É o regaço mostrando nosso assunto. E quando o vídeo começa, a gente já sorri. Porque é coisa da terra feita pra gente aqui. Entre amigos, histórias e o som da canção. Regaço é o retrato da nossa emoção. É o regaço no ar espalhando alegria. Mostrando a Araucária com toda a harmonia. Do bairro e fez pro mundo, ele segue o compasso. Orgulho da cidade é o regaço. É isso aí, Tigrado. O regação aqui é mais ou menos assim, ó. Eu mostro o meu dia a dia pra você com música agora no ar com você, pra você e pra mais ninguém. Domingão sertanejo aí, né? A vida do regaço aqui todo dia é um trabalho diferenciado hoje. Agora até de mais tarde nós temos 40 caixas de banana pra ser cortado. E banana nesse porte por aqui assim, ó. Porque meia grana, mas tá docinha, né? Não vai granar mais, mas tá madurando bem, né? As crianças, os pássaros, para todos que chegar por aqui. O regaço pede para vocês dar um like no canal aí, se inscrever no canal, você que não é inscrito, e vem nos conhecer por aqui. O regaço deseja uma semana repleta de saúde para todos os meus seguidores. Em nome de Jesus.